Alô, pessoal. Eu sou Turíbio Santos, violonista. Estou me apresentando aqui em Brasília, no Clube do Choro, e vou fazer alguns comentários sobre esse programa e sobre algumas ideias sobre o ensino da música, o ensino do violão e sobre a cultura brasileira. A música para mim representa a vida, entende? O Brasil é um país muito alegre, é um país muito vivaz, justamente por causa da música brasileira. Mas não é a música brasileira que eu estou falando, não é a música formal, não. Os passarinhos, o vento, as árvores.
Tem uma música, no Brasil tem sempre uma música, é uma maravilha isso. Como é um país que não tem um inverno muito rigoroso, no inverno na Europa, você tem um silêncio, às vezes um silêncio absoluto, entende? No Brasil você não tem esse silêncio. Por isso que Vila Lobos falava tanto das nossas florestas, das nossas terras e tudo isso. Você tem essa música da terra. Aí depois eu acho que isso impregnou as pessoas de música também. Você tem a música do mar em toda a costa, aquele mar batendo ali o tempo todo. Pode ser o mar calmo, feito de São Luís do Maranhão, pode ser o mar agitado, feito o do Rio de Janeiro, entende? Mas a música está sempre presente. Eu comecei com o prelúdio número 1 de Vila Lobos e agora vou passar para o Choros número 1, que foi composto em 1920 e que inaugura uma série monumental de choros que acaba terminando com choros sinfônicos, corais, uma obra grandiosa de Vila Lobos que, junto com as baquianas, faz uma espécie de trilho de conduta do nosso grande compositor. Olha, a minha formação foi uma questão de paixão, porque eu não tinha nenhum local assim com uma coisa que enquadrasse universidade, escola de música, violão, era negócio para seresteiro mesmo, etc. e tal.
Só que com 12 anos de idade, eu já tinha começado com o professor de violão das minhas irmãs, eu fui ver um filme de André Segovia, o super violonista espanhol, na época na Embaixada Americana no Rio de Janeiro. E aquele filme me seduziu de uma maneira, o som do violão principalmente, o som do violão que me encantou. Para dar uma ideia, como esse filme foi importante para mim, eu vi esse filme 30 anos depois e parecia que eu tinha visto ele na véspera, sabe, há 10 minutos, tal como ele penetrou na minha alma, na minha ideia. E, lógico, a figura de Segovia, o sonho de Segovia, me seguem até hoje, ou eu sigo eles até hoje. Então, para mim, é uma zona de inspiração, de referência, de tudo no violão. E nessa noite, eu conheci três pessoas muito importantes na minha vida. Antônio Rebelo, que viria a ser meu professor de violão. Um assistente dele, Jodacil Damasceno, que era uma espécie de aluno sênior do Antônio Rebelo. E Hermínio Belo de Carvalho, que era aluno de violão clássico. Todo mundo conhece como sambista, poeta, produtor de rádio, mas ele era aluno de violão clássico, ele estudava as músicas do violão clássico. E essas três pessoas me levaram para três caminhos diferentes, mas todos muito enriquecedores. O professor Rebelo, quer dizer, me mostrou a técnica do violão, a beleza do som do violão. Jodacil Damasceno me mostrou todo o panorama da música clássica. E o Hermínio Belo de Carvalho não só me mostrou a música popular brasileira, como me apresentou todos os amigos deles, que eram um verdadeiro tesouro. Quer dizer, começando por Ismael Silva, Clementina de Jesus, Jacó Bandolim, Paulo Moura, Pixinguinha, e foi por aí afora. É uma coisa bem brasileira isso. Isso daí, um bom exemplo que eu acho desse fenômeno é o próprio Heitor Villa-Lobos, que com 12 anos de idade, pulou o muro da casa dele, já que o pai tinha falecido, ele foi para as ruas do Rio de Janeiro conviver com os chorões. Ele já tinha uma formação musical precoce, dada pelo pai e disciplinada pelo pai, ele foi levar essa capacidade dele musical para as ruas do Rio de Janeiro. Então tinha os chorões, amigos dele, então já, você aí já tem os dois ambientes. O pai gostava de quarteto clássico, gostava de música clássica, e o violão era o instrumento que o menino de 12 anos foi encontrar na rua, entende? E aprendeu na rua, e você tem então um encontro das duas músicas. Villa-Lobos é o exemplo típico, mas você tem outros antes. Você tem Ernesto Nazaré, entende? Que queria ser um Chopin brasileiro. Felizmente ele não foi o Chopin brasileiro, ele foi o Ernesto brasileiro. Então isso daí eu acho importantíssimo. Quer dizer, Chiquinha Gonzaga, por exemplo, uma mulher que estava adiante do tempo dela, sempre, a mulher que se assumiu como compositora, que na época teve peito de ser mulher divorciada, ou desquitada, na época separada de um militar, sabe lá o que é isso? Então, no Brasil aconteceram esses fenômenos muito interessantes, Zequinha de Abreu, que foram aproximando numa área da música que é comum às duas músicas, a música clássica e a música popular. Ainda de Villa-Lobos, dois prelúdios bem característicos desse trilho que eu falei para vocês. É o prelúdio número 3, que é uma homenagem à música de Bach. Na realidade, é uma pequena baquiana, é até um rascunho da baquiana número 5, da belíssima área. E o prelúdio número 2, que ele dedicou ao Capadócio Carioca. Thank you.
Olha, eu gosto muito e acho muito importante o ensino da música. Porque a música dá uma dimensão de sociabilidade às pessoas, entende? Ela cria grupos, você faz música para ser ouvida por outras pessoas. Na realidade, é um meio de comunicação maravilhoso, você coloca ideias na música. Mesmo que não tenha palavra, você coloca ideias, muitas ideias, numa música qualquer. Então, o ensino da música cria na criança, primeiro, o sentido de convivência. Depois, o sentido da disciplina. Mas não é disciplina, aquela disciplina, faça isso ou faça aquilo. Não, é necessário você ter disciplina para poder fazer certas coisas na música, senão você não faz e não alcança seus objetivos. E o próprio ato de cantar, entende? Você tem uma entrada para as crianças, uma entrada muito simpática para a poesia, para o uso da linguagem, para o uso da nossa língua. Então, por isso, por todos esses motivos, é que eu acho apaixonante o ensino da música. O ensino da música, para mim, teve um lado, um aspecto muito, meio surpreendente, porque em 1980, uma época onde eu já tinha feito toda uma carreira europeia e já começava a não suportar mais viajar. Não é tocar, eu adoro tocar. Agora, esperar em gare de trem, esperar em aeroporto, sentadinho em avião, sentadinho em qualquer lugar, esperando, entende? Para no final da noite tocar. É a coisa mais aborrecida e mais empobrecedora que eu conheço. Então eu já estava por aqui desse tipo de viagem, eu comecei a fazer isso muito cedo, desde 1965. Eu fui para a Europa e viajei intensamente para tudo quanto é lugar. Em 80, como atendendo um desejo meu muito forte, duas universidades me convidaram para abrir um curso de violão. Foi a Universidade Federal do Rio de Janeiro e a Unirio, lá no Rio de Janeiro, que também é federal. Então, em 1980, nós abrimos a classe da Universidade Federal do Rio de Janeiro e da Unirio em 1981. E tinha uma quantidade de alunos represados. Os caras queriam estudar violão, aí ficavam estudando composição, ficavam estudando regência. Quando abriu a classe de violão, um leque de uma qualidade espetacular de alunos, entende? Gente sedenta para tocar. Então, tanto assim que, em 83, eu fiz a primeira orquestra de violões só com os garotos das duas universidades. E a orquestra foi um sucesso. A gente formamos com 26 elementos. Aí fizemos temporada na Sala Cília Meirelles, tocamos no Teatro Municipal, viajamos para o sul do Brasil, viajamos aqui para tudo quanto é lugar mais ou menos próximo, alcançável de ônibus. Gravamos um disco. Mais tarde eu gravaria, aí por volta de 1989 ou 88, um disco com eles mesmos, já profissionais, já professores. Então, ensinar para mim tem um aspecto muito gratificante, muito rico. O Rio de Janeiro viveu momentos extraordinários com a presença de Chiquinha Gonzaga. Chiquinha Gonzaga, essa mulher que estava adiante do seu tempo, que assumiu, naquela época, o papel de compositora, que vivia de composição, que editava suas músicas, vendia suas músicas, que inclusive teve a coragem de se divorciar de um militar naquela época, passagem de acabado recém, a passagem de século. Chiquinha Gonzaga retrata bem o espírito do Rio de Janeiro nessas três peças que eu transcrevi para o violão. Elas são o gaúcho, atraente e abre alas. Thank you.
Agora, o Chico Buarque, quando o Reco me convidou para tocar nessa série do Chico Buarque, eu disse, olha, Reco, é o seguinte, eu não posso tocar nessa série, porque houve um momento onde os violonistas estavam tocando muito Chico Buarque arranjado para violão, Carolina, a banda e tal. E eu tentei também fazer os arranjos, mas eu sempre senti que havia, eu estava amputando alguma coisa nas músicas. Eu ouvia depois e não gostava, entende? Não gostava porque a letra é tão imbricada com a música que é uma coisa absolutamente fabulosa. Para mim, eu só consigo identificar três caras que fizeram isso. É o Chico Buarque, Ismael Silva e Noel Rosa, entende? Lógico que Vinícius Moraes é um poeta fabuloso e tem outros poetas também, o próprio Tom Jobim, mas essa mistura quase diabólica, entende? Aí eu disse, pô, Reco, não vou não, pô. Não, eu faço questão que você venha de qualquer maneira, inclusive por causa da sede nova e tal. Aí eu vim e contei aí umas histórias engraçadas sobre um aluno meu que desistiu quando eu tinha 19 anos, então todos nós tínhamos a mesma idade. Esse aluno, que eu não me lembro o nome agora, faz muito tempo, mas eu me lembro da desistência dele de ser músico. Não posso mais ser músico. Por quê? Porque anteontem eu tomei uns chopes com o Chico, e o Chico disse assim, ó, vou para casa que eu tive uma ideia muito boa. Aí foi para casa e fez o Baile dos Mascarados. Aí mostrou a maleta para ele, ele desistiu de ser músico. Entende? E aí também me lembra um pouco minha mãe, que dizia sempre, quando se falava de Chico Buarque, ela dizia, esse menino estava no dia da distribuição. E na saída ainda chamaram ele e disseram, vem cá, botar um azulzinho aí nesse olho, entende? Então, Chico Buarque, eu, como todos os brasileiros, sou fã incondicional, mas estou trazendo só essas histórias
e tocando o meu repertório. Dilermando Reis é o nome do compositor violonista. Dele, Dois Choros, Magoado e Tempo de Criança. Thank you.
estou relançando um disco que eu já gravei um certo tempo, mas não muito tempo, porque já foi a quarta gravação que eu fiz, da obra completa de Villa-Lobos para violão solo também. E discos muito recentemente lançados, como um disco chamado Sonhos e Ritmos, onde tem um concerto para violão e orquestra de Ricardo Takuchian, o de Villa-Lobos, e o meu, um concerto para violão e cordas com a regência do Leandro Carvalho. E tem outros discos também, tem um disco chamado O Guarani, que tem a abertura do Guarani, a protofonia. Em suma, tem um outro disco chamado Mistura Brasileira, onde eu fiz um encontro de Villa-Lobos com Tom Jobim. Quer dizer, as músicas de Villa-Lobos, algumas, principalmente os estudos para violão, que inspiraram o Tom, e Tom nunca negou isso, sempre mostrou isso, deixou isso bem evidente. E, em suma, esses discos vêm comigo, são meus caros amigos também. Thank you.